Homens fortemente armados, arma pesada, descarregaram pentes de pistola na cabeça. Execução, execução. E tudo isso dentro de uma maternidade, Pablo Reis. Executaram um homem numa maternidade e ele é suspeito, segundo as informações que a gente tem, ele é suspeito de outros crimes. Acompanhe na reportagem. O clima nesta segunda-feira aqui em frente à maternidade Climério de Oliveira é de aparente tranquilidade. Muito diferente de ontem, domingo por volta de 3:30 da tarde. O clima era de terror, de pânico. Luiz Henrique Miranda, de 40 anos, mais conhecido também como Nino, foi executado aqui dentro da maternidade. De acordo com informações de testemunhas, o que teria acontecido? Esses homens altamente armados entraram aqui na maternidade, renderam as equipes que estavam aqui na frente e foram até o seu alvo, que era o Luiz Henrique. Quando chegaram, o encontraram, pediram para que as pessoas que estavam próximas se retirassem e executaram ali o Luiz Henrique. O Luiz Henrique, como eu disse, também conhecido como Nino, ele tinha passagem pela polícia por tráfico de drogas e também tinha envolvimento com a família Floquete, que comandou por muito tempo o tráfico no Alto das Pombas. De acordo também com informações de pessoas que trabalham aqui, que não quiseram, obviamente, se identificar, o Luiz Henrique, desde o dia 3 de novembro, vinha visitar a sua filha recém-nascida que estava internada aqui. O corpo do Luiz Henrique foi encaminhado para o Instituto Médico Legal e a Polícia Civil agora vai investigar a autoria e motivação com relação ao clima. Felizmente, outras pessoas acabaram não sendo atingidas, mas hoje o clima é esse. Inclusive, tem uma unidade móvel da Polícia Militar que está aqui. Algumas viaturas da polícia também estão passando pelo local e moradores também falam com relação à insegurança e quando souberam com relação ao que aconteceu aqui no hospital. Aqui é maternidade para dar vida e não tirar vida, entendeu? Aqui é um bairro que eu já moro mais de 20 anos, muito deserto. Hoje a gente está vendo policiamento o tempo todo, mas amanhã já não vai ter. E é sempre, não é só aqui, é sempre. Eu já fui abordada aqui. Então a senhora pede um reforço mais daqui, porque vocês estão se sentindo inseguros. O policiamento não é hoje, é sempre, tem que ser sempre, porque a gente não tem um policiamento, a gente não tem a quem se apoiar quando é abordado. Ai, pô. Horas e 29 minutos, vocês estão vendo aí, descarregaram vários pentes, pistolas, entraram dentro da maternidade, eles foram lá e fizeram o cara, mataram o cara e filmaram tudo para expor como troféu nas redes sociais. Olha, a polícia está investigando o caso, Lorena Dias está no Instituto Médico Legal e vai atualizar as informações, porque me parece que o corpo ainda não foi liberado, não é isso, Lorena? E aquele tipo de enterro, né? Caixão fechado, porque pelo vídeo que a gente viu aqui, boa tarde. Boa tarde, Murilo. Pois é, a última informação apurada pela produção da Cidade Aratu é de que o corpo de Luiz Henrique, né, conhecido como Nino, de 40 anos, ele permanecia aqui no Instituto Médico Legal. Como você disse, Murilo, uma situação bastante complicada, né, pela forma como essa execução aconteceu. Larissa trouxe aí todos os detalhes. A informação da Polícia Civil é de que foram encontradas ao menos 40 cápsulas, né, no local e, assim, todas direcionadas, né, todos os tiros direcionados a Nino. É uma reportagem bastante completa, né, feita por Jean Mendes do Aratumon. Ela traz todos os detalhes sobre o histórico desse homem, né, que ficou conhecido, né, no judiciário aí com algumas passagens pela polícia, com envolvimento de tráfico de drogas e, inclusive, ele era esse velho conhecido, né, porque ele era ligado à família Floquet, que comandou por vários anos o tráfico no bairro do Alto das Pombas. Então, essa situação aí bastante complicada, já tinha esse passado aí, né, de envolvimento com o crime e agora a família, né, aguardando a liberação do corpo dele aqui do IML, e a gente volta com mais informações sobre esse caso, Murilo, a qualquer momento. Isso mesmo, Lorena, e quem quiser acompanhar a informação completa tá no aratuon.com.br, tá aqui, ó. Bandidos fizeram questão de filmar a execução de membro da família Floquet em maternidade. Um fuzil, Murilo Villas-Boas, foi usado. Sinal de que eles estavam
querendo passar um recado gravíssimo, né, Murilo? Fizeram, né? E conseguiram fazer.